ele não para. Se beijar, não pare. Olha o preto que eu achei. Dá uma voltinha, preto. Meteu o estilo. Normal, pai. Aquele pique. Foi chorado, né? Tem jeito. E a mulher jogando na cara. Tem que jogar, né? Nós é posturado, aquele pique. Já pegou alguém? Ninguém, pai. Nós é posturado, elas que chegam. Mas tá solteiro? Sempre. Solteiro sempre. É, sozinho nunca. É aquele jeito, né? Vem cá. Tá solteiro? Tô. Solteiro, meu amigo. Quer dar um match? Ah. Problema dele. Eu te perguntei nada, cara. Tu... Então valeu. Opa, gente. Vocês são muito palhaços. Rajada de ferro. Pra você é o triplo. Tá se achando, não? Porra, feia pra caralho. É? Tem jeito. Eu não fiz nada com ela, ele foi educado, perguntou pra ela. Ela veio cheia de bronca. Mas é posturada. Tem outras aí, né? Tem outras na pista, pai. Pacto, teste novato aos amigos aí que eles... Ah, os amigos aí é foda. Quer pegar a mulher dos outros? Nós tá sabendo, né? Quem, quem? Ah, não posso falar quem, né? Mas quem sabe, sabe. Aê, Cretinho! É nóis, irmão! Fica te olhando agora. Ah, olhar é mole, filho. Encostar que é difícil. Pode olhar. Ah, gostou de tua. Pode gostar, filho. Gostar até minha mãe gosta de mim, filho. Meu pai. Você não pode encostar, no máximo. É isso aí, dança. Pega, pega pra ela. Pega. Chama ela lá. Oi. Aí, ó. Oi. Aí, jogou pra ele. Ah, pra lua que acessa, não deve não. Joga pra lua, porra. É melhor que tem, caralho. Não. Quê? Não sei que marreta. Deve ser a Bruna Marquezine. Fala. Vai, pra ele, dança. Dá um beijinho nele. Dá não. Meu nível é muito alto. Joguei muita bola. Fala que o nível dele é muito alto. Esse aqui ou não? Quero dar um beijo nele então, ao vivo. Vai. Eita, vai. Do nada, mano. Cara de cu, aqui é cara de cu, é cara de cu. A cara de cu. Cara, do nada, mano. Vou te falar. Meu nível é muito alto. Minha espelha tá na pista. Cara, maluco, cara de cu. Quem corre atrás é a bola, cara de cu. Cara de cu. Perdeu. Quer pegar a prima dela? Eu devo estar maluco, né? Já, maluco. Olha pra lua.